tem outra carretilha melhor aí, velho. Tô testando essa carretilha. Ai! É ele, é ele, é ele! Abre o pistão. Bom, hein? Dourado bom. Aberto, tá bem aberto. Pula, Dourado, rei do rio! Pula, Dourado, rei do rio! Filme isso aí, Miguelito! Direito, vai acompanhando. Caraca, é cavalo, velho! É cavalo essa criança, hein, meu? Bonito. O que você chuta? 67. Massa, velho, massa. Isso que dá. É. Fica tranquilo, Douradão. Você vai pra foto e depois você vai pra vida. E a isca? A isca chega a tá macia de tanta água que entrou nela. Isso aí, Miguelito. Trabalhando com isso, barato. Ô, amarelão, da hora da graça aí, amarelão. Vem cá, vem cá. Vamos tirar foto. Eu tive paciência que você já, Dourado. Vamos tirar foto. Vamos tirar foto, Douradão! Primeiro peixe. 5 minutos de pescaria. Capital Pantaneira do Dourado, cara. Isso aqui é Corumbá. Aqui no Max. Você quer Tucuna pegar Fox. Dourado, cara. Na frente, Tucuna Fox. Olha isso aqui. Filma ali, Miguelito. Filma ali, Miguelito. Aí, pessoal, vamos fazer agora aqui a parte mais importante da pescaria. A gente vem aqui, se diverte, pesca esse peixe. E agora vamos devolver para a água aqui esse peixe que deu tanta alegria para a gente e pode gerar tanta riqueza aqui para o nosso estado. Aqui, ó. E esse douradão aqui, galera. Esse douradão, esse aqui que é o ouro pantaneiro. Vamos dar vida para ele. Vamos lá. Vai pra vida, Douradão. Vai pra vida, cara. Vai pra vida. Show de bola, show de bola. Tucuna Fox aqui em Corumbá, galera. Você quer pegar os monstros aqui de Corumbá? Fala com o Max. A Mil aqui tá trazendo a gente também, colocando na cara do gol, dando todas as dicas de arremesso aqui. Vem pra cá, que eles vão colocar vocês na cara do gol pra pegar esses peixes também.
Aí, aí, é bom. É bom, é bom. Mas não é igual aquele. Ô, douradinho bonito. Pula aqui, pula aqui. Isso, minha criança. Sai bonito na foto. Ah, Dori. Dourado é dourado. Dourado é dourado. São aquele. Dourado é dourado, Dori. Desse menor ele brilha mais que o grande tem. Você pega isso aqui na varinha 17, o cara demora pra tirar, demora. Viu? Nessa água rápida é aqui, velho. Mas olha a diferença de tempo pra tirar, amigo. Aqui ele já tá praticamente pranchado. Aí. Aí pra dentro. Aí, pessoal. Mais um dourado aqui. Tucuna Fox aqui em Corumbá. Mais um fiote aqui. Esse aqui briga, viu? Nessa água rápida aqui, cara. Dourado forte. Vamos dar vida pra ele, ó. Coisa linda do dourado, cara. Que peixe lindo. Esportivo demais. Vamos dar vida pra ele. Pra vida. Foi pra vida. Valeu. Thank you.